Em 5 segundos. Alerta geral. Alerta geral. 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 O seu direito, a sua voz. O compromisso com a verdade. O programa que defende você. No ar, no ar. Alerta geral. Alerta geral. Bom dia, 7 horas no Ceará. Estamos dando início ao Alerta Geral desta quinta-feira, 14 de março de 2019. A temperatura prevista para esta quinta-feira na capital cearense é de máxima de 28 graus, mínima 24 graus. E a partir de agora você confere os destaques do programa de hoje. Verba federal. Camilo vai a Brasília e discute com ministros a liberação de novos investimentos para o Ceará. Precaução. Governo cria força-tarefa para defender judicialmente reforma da Previdência em todo o país. Mobilização nacional. Centrais sindicais convocam greve para o dia 22 contra a reforma previdenciária. Planalto prepara medidas para travar concursos públicos. Governo anuncia extinção de 21 mil cargos comissionados. Rejeito de minério. Deputados cobram providência sobre crime ambiental em Quiterianópolis. Inquérito aponta. Reféns de tragédia em Milagres foram mortos por fuzis dos militares. Secretaria diz que caso ainda está sendo investigado. Chacina em Suzano. Levanta debate sobre eficácia da liberação do porte de armas. E ainda, ineficiência dos planos de saneamento básico e chuvas aumentam o risco de leptospirose. Essas e outras informações você confere a partir de agora na edição de hoje do Alerta Geral. No Alerta Geral, o comentário de Luzenor de Oliveira. O debate sobre a liberação de armas volta ao nosso cotidiano após o ataque por 2 atiradores nesta quarta-feira na cidade de São Suzano, em São Paulo, que terminou com 10 assassinatos. A violência ou as cenas de violência chocaram os brasileiros, geram indignação e, ao mesmo tempo, preocupação e angústia. Indignação com a dimensão da tragédia, preocupação e angústia para quem começa a fazer reflexões sobre o aumento de crimes e a insegurança que nos afeta perto de casa, nas ruas e, mais angustiante, dentro da escola. Em meio à comoção nacional com o massacre na cidade de Suzano, no estado de São Paulo, surgem as declarações sobre as mudanças no Estatuto do Desarmamento e a liberação do uso de armas. A polêmica aumenta quando vozes de autoridades ecoam entre tantas manifestações sobre as reflexões que devem ser feitas nos momentos de dor, tristeza e, nesse caso, repito, de comoção. Defender professores ou funcionários de uma escola armados como um instrumento de combate à violência talvez não seja a melhor alternativa. É pouco provável que encontremos na liberação de armas o caminho para enfrentamento da violência e da intolerância. O assunto que mexe com a sua vida está na pauta de hoje do jornal Alerta Geral. Ao meu lado, Lucínia Barbosa, e no bate-papo político, o jornalista Beto Almeida. O Ceará inteiro ligado através da informação. Alerta Geral. Você pode acompanhar ao vivo o Alerta Geral através das nossas redes sociais. Nós estamos no Facebook do Ceará Agora, Instagram e também o WhatsApp. O WhatsApp do Alerta Geral, 0 operador 85 98940 2385. São 7 horas e 4 minutos. A previsão para o Ceará é de chuva até o próximo sábado, segundo a Fundação Cearense de Meteorologia e Recursos Hídricos, a FUNCEME. O maior acumulado acontece até esta quinta-feira. As chuvas estão associadas com a proximidade da zona de convergência intertropical e a tendência é que atinjam todo o estado. Apesar da previsão informada, a FUNCEME alerta para que os cearenses fiquem atentos e continuem acompanhando as atualizações de previsões. Segundo a Fundação, os dados referem-se a um registro pontual e não contínuo. De acordo com o calendário de chuvas, 100 cidades do Ceará registraram precipitações até essa quarta-feira. Paracuru, São Gonçalo do Amarante e Beberibe tiveram os maiores volumes, com 82, 72 e 59 milímetros, respectivamente.
São 7:05. Facebook, Instagram e WhatsApp apresentam instabilidade nesta quarta-feira. O Carlos Alberto tem mais informações. As redes sociais, Facebook, Instagram e WhatsApp apresentaram instabilidade em todo o mundo nesta quarta-feira. Desde o início da tarde de ontem, usuários dessas plataformas reportaram problemas e falhas de conexões ao tentar acessar os aplicativos. Até às 16:40, o Facebook permanecia fora do ar em boa parte dos países. Já no Instagram, os usuários não conseguiram publicar fotos, mesmo elas sendo totalmente carregadas. As ações dentro das plataformas também não foram concluídas, como curtidas, comentários e interações. Pelo Twitter, o Facebook se pronunciou dizendo que está ciente de que algumas pessoas estão enfrentando problemas para acessar a rede social. No WhatsApp, que também pertence ao grupo Facebook, os usuários enfrentaram dificuldades e lentidão para enviar áudios, fotos e GIFs na plataforma. As instabilidades na rede social não afetaram o envio de mensagens de texto. Carlos Alberto, para o Jornal Alerta Geral. São 7:06. Reféns de tragédia em Milagres foram mortos por fuzis dos militares. Solon Vieira. O laudo de balística pela perícia forense atesta que os reféns do caso de Milagres foram mortos por tiros de fuzis. A constatação faz parte do inquérito policial que investiga as mortes, bem como a tentativa de roubo aos dois bancos em Milagres, numa ação que terminou com 14 mortos, incluindo 5 reféns da mesma família. Diante da novidade, os investigadores cruzaram outras informações, sendo a principal delas a de que os suspeitos dos ataques não portavam fuzis, mas outros tipos de armamentos. Essa revelação caminhou para outra. Partiram dos policiais os tiros que mataram reféns e suspeitos. A operação em Milagres foi realizada pelo Grupo de Ações Táticas Especiais, o GAT. Em depoimento que consta do inquérito policial, testemunhas oculares do caso já afirmavam que teriam partido dos policiais militares os disparos, que não teriam agido com nenhuma cautela, disse um dos depoentes. Em nota, a Secretaria de Segurança Pública e Defesa Social do Estado do Ceará informou que as circunstâncias do ocorrido no município de Milagres estão sendo investigadas pela Polícia Civil e que mais informações vão ser repassadas em momento oportuno para não comprometer o andamento dos trabalhos investigativos que estão em fase de conclusão. Com informações do Ceará agora, Solon Vieira para o Alerta Geral. 7:08, DECOM realiza ações nesta sexta-feira em Juazeiro do Norte, no Dia Mundial do Consumidor. O Elton Silva. No Dia Mundial do Consumidor, o Ministério Público do Estado do Ceará, por meio do DECOM, divulga nesta sexta-feira o cadastro de reclamações fundamentadas durante coletiva de imprensa na sede do órgão em Juazeiro do Norte. O evento também tratará das atividades realizadas durante a Semana do Consumidor 2019. Durante a coletiva, a secretária executiva do DECOM, promotora de justiça Ancele Sampaio, divulgará o cadastro estadual e a coordenadora do DECOM de Juazeiro do Norte, promotora de justiça Efigênia Coelho, apresentará o cadastro da região do Cariri. No cadastro de reclamações fundamentadas constam informações como índice de resolutividade, as áreas mais reclamadas, os principais assuntos mais reclamados, além do ranking das 10 empresas com mais denúncias e as 10 com menor resolutividade dos problemas junto aos consumidores. Na mesma data, acontece ainda, na Praça Padre Cícero, das 8:00 às 14:00, atendimento ao público. Com informações do Ceará Agora, Welton Silva, para o Alerta Geral. Botijão de gás comercial vai ficar 6% mais caro. Almir Fernandes. Um botijão de gás de mais de 13 quilos, usado em estabelecimentos comerciais e em fábricas, vai ficar mais caro. O reajuste será de 6% e vale a partir desta quinta-feira. Esse aumento vai impactar no preço do botijão vendido nas refinarias. É a primeira alta do ano. O último aumento da Petrobras no preço do GLP industrial e comercial foi em setembro do ano passado. Com informações da Rádio Várzea Alegre FM, para o Jornal Alerta Geral, Almir Fernandes.
São 7h10, centrais sindicais convocam greve para o dia 22 contra a reforma da Previdência. Vanderlei Moisés. As centrais sindicais estão convocando os trabalhadores de várias categorias para uma greve geral na sexta-feira, 22 de março, em protesto contra a reforma da Previdência do governo Jair Bolsonaro. Segundo a Federação Nacional dos Petroleiros, estão mobilizadas para o evento a Central Única dos Trabalhadores, CUT, Força Sindical, Central de Trabalhadores e Trabalhadoras do Brasil, União Geral dos Trabalhadores, Central dos Sindicatos Brasileiros, Intersindical Luta e Organização, CSP com Lutas, Intersindical Central da Classe Trabalhadora, Central Geral de Trabalhadores do Brasil e Nova Central Sindical dos Trabalhadores. As entidades esperam que os movimentos populares, estudantis, dos aposentados, de mulheres, entre várias outras organizações sociais, também tomem as ruas do país nesse dia em defesa da aposentadoria e dos direitos da classe trabalhadora. De acordo com a Federação dos Petroleiros, a mobilização do dia 22 será um ensaio para uma parada maior programada para junho. Além do dia de mobilização, as entidades decidiram aumentar a pressão junto aos parlamentares, seja em suas bases ou nos aeroportos, em todos os locais onde eles circulem, para que todos saibam que, se votar, não volta, em referência às próximas eleições. Com informações do Ceará Agora, Vanderlei Moisés para o Alerta Geral. Força Tarefa defenderá a reforma da Previdência. Carlos Alberto. Precavendo-se contra um elevado número de ações judiciais tentando barrar a reforma da Previdência, o governo de Jair Bolsonaro criou uma força-tarefa para defender a PEC, que altera as regras para concessões de aposentadorias, pensões e outros benefícios previdenciários. A portaria oficializando a medida foi publicada nesta segunda-feira no Diário Oficial da União. O Grupo de Defesa da Reforma Previdenciária reunirá membros da Advocacia Geral da União, órgão responsável por representar o governo federal na Justiça. Segundo o advogado-geral da União, André Luiz de Almeida Mendonça, a AGU terá em todo o país advogados da União acompanhando eventuais questionamentos judiciais sobre o texto da reforma ou qualquer questão que esteja relacionada à construção e aprovação da reforma da Previdência. Entre as atribuições da Força-Tarefa estão atividades como a organização de teses jurídicas favoráveis às alterações propostas pelo governo, acompanhar o ingresso de ações contra a reforma e organizar dados sobre os posicionamentos que surgirem com maior frequência no judiciário sobre o tema. Com informações do Ceará Agora, Carlos Alberto para o Alerta Geral. 7h12, cobranças indevidas lideram queixas no PROCON Fortaleza. DECON realiza renegociação de dívidas. Vamos à redação. Tom Silva tem mais informações. As cobranças indevidas e abusivas protagonizaram a maior parte das reclamações levadas pelos cidadãos ao Programa Municipal de Defesa do Consumidor, o PROCON Fortaleza, em 2018. De acordo com o levantamento realizado pelo órgão, foram 9.380 queixas registradas ao longo do ano passado. A entidade realizou 20.504 atendimentos, um crescimento de 6,6% na comparação com o ano de 2017. Além do PROCON Fortaleza, o Programa Estadual de Defesa do Consumidor, DECON, do Ministério Público do Ceará, também realizará um mutirão de atendimento na Praça do Ferreira. A entidade vai prestar serviço de auxílio para renegociação de dívidas e orientação jurídica nesta sexta-feira 15. Além de estar oferecendo o mesmo serviço em sua própria sede, cujo prazo encerra hoje. Na capital, o órgão espera realizar cerca de 3 mil atendimentos. Também serão realizados atendimentos no interior do estado, nas unidades do DECON e por meio do DECON Viajante. Direto da redação, Tom Silva para o Alerta Geral. Destaques do Bate-Papo Político. O seu café da manhã, com as notícias da política que mexem com a sua vida. Massacre em São Paulo com 10 mortos reacende debate sobre a eficácia da liberação de armas de fogo e mais no Bate-Papo Político. Bom dia, jornalista Beto Almeida. Bom dia, Luzenor. Bom dia, os ouvintes. Uma ótima manhã de quinta-feira, Luzenor. E olha só, o Senado aprova projeto que autoriza incluir consumidores em banco de dados de bons pagadores sem autorização prévia. O texto chega agora
para a sanção presidencial. Polêmica no caminho da reforma previdenciária, transição para militar será mais suave do que a de civis. E essas mulheres devem comemorar, viu, Luzeno? O plenário do Senado aprovou multa para empregadores que pagarem salários diferente para a mulher. E ainda Beto Almeida. E depois de giro por Brasília e encontro com o ministro da Economia, governador Camilo Santana, participa hoje do Fórum de Governadores do Nordeste, mas em São Luís, no Maranhão. Daqui a pouco, muito mais dentro do Bate-Papo Político. O Ceará inteiro ligado através da informação. Alerta Geral. Alerta Geral. Via satélite. Em tempo real. Os benefícios sociais, as informações previdenciárias mais importantes do seu dia. Todo sábado às 7 horas da manhã, Jornal Alerta Geral Especial sobre os caminhos da aposentadoria. Comando, Luzenor de Oliveira, uma voz em defesa dos seus direitos. Apresentação, Lucinha Barbosa. Alerta Geral. No ônibus, alguns gestos são gratuitos e todos deveriam conhecer e adotar. Quer ver alguns exemplos? Bom dia, por favor, obrigada, viu? Esses gestos simples fazem toda a diferença. Ao entrar no ônibus, no terminal de integração ou nos pontos de parada, seja mais tolerante e gentil. Respeite o profissional do transporte coletivo. Lembre-se, quem dá gentileza, recebe gentileza. Um transporte melhor começa por você, passageiro. Uma campanha do Sindi Ônibus por mais gentileza. Alerta Geral. Informação com credibilidade e compromisso com você. Acompanhe diariamente as notícias do seu dia a dia acessando o portal cearagora.com.br. A notícia sem meio termo. cearagora.com.br. Nada fica pela metade. Alerta Geral. O mosquito Aedes aegypti transmite doenças graves que podem colocar a saúde da sua família em risco. Por isso, não deixe água parada. 8 em cada 10 focos estão dentro de casa. Verifique vasos, garrafas, caixas e qualquer objeto que possa acumular água. Lixos e ralos de banheiro devem estar sempre bem fechados. Entre em ação. A melhor defesa é a prevenção. Uma campanha do governo do Ceará contra o mosquito. Alerta Geral. A imagem do seu dia com muita informação. E a notícia mais importante para você, aqui e na internet. Quando o ônibus chega... Sai! Ah, eu primeiro. Ô, o senhor tava na fila. Eu tô na fila, hein? O lugar é meu. E Dona Francisca, de 70 anos, é atropelada pelos demais passageiros. Ela entra pela frente com o cartão do idoso na mão, mas não consegue lugar para sentar, mesmo tendo assentos preferenciais nos ônibus. E se fosse a sua mãe? Ou melhor, e se fosse você? Um dia também vamos envelhecer. Por isso, não esqueça, Idosos Primeiro. Uma campanha da Defensoria Pública do Estado do Ceará, em parceria com o Sindi Ônibus e o Sinterônibus. Alerta Geral. Quer falar com a grande Fortaleza e interior do estado? Estamos aqui no Jornal Alerta Geral, das 7 às 8 horas, de segunda a sábado. Jornalismo com qualidade e compromisso com a verdade. Aqui e na internet. Alerta Geral. São 7 horas e 18 minutos. O cadastro positivo dos brasileiros. O Senado aprova o projeto. Wellington Lima. O plenário do Senado aprovou nesta quarta-feira o projeto de lei que torna automática a adesão dos cidadãos ao cadastro positivo. Um banco de dados com o histórico de crédito do consumidor. Foram 66 votos a favor e 5 contrários. Antes da aprovação em plenário, a Comissão de Constituição e Justiça aprovou parecer favorável do senador Tasso Gereissati à medida. O texto segue agora para a sanção presidencial de Jair Bolsonaro. Todos os consumidores brasileiros com CPF ativo e as empresas inscritas no CNPJ passarão a fazer parte do cadastro. O cadastro positivo existe desde 2011 e reúne cerca de 11 milhões de consumidores. Até então, o processo era o inverso. O cliente só poderia ter dados compilados para a construção do histórico se desse autorização expressa a um dos birôs de crédito, como Serasa, SPC Brasil e Boa Vista. A adesão voluntária ia na contramão do que ocorre na maioria dos países envolvidos. Pela nova lei, o consumidor será incluído automaticamente e deverá ser comunicado em até 30 dias.
Caso não queira participar, precisará pedir a exclusão do nome em um dos birôs. A solicitação é gratuita. A lei passa a valer 90 dias após a sanção presidencial. Com informações do Ceará Agora, Wellington Lima para o Alerta Geral. Beto Almeida, análise política com credibilidade e isenção. Bom, as instituições financeiras, Luzenor, os bancos principalmente, que concedem créditos, estão comemorando o cadastro positivo porque consideram que a medida é boa. Boa porque diz que vai finalmente fazer uma peneirada, uma avaliação mais positiva de quem realmente é um bom pagador, daqueles que são inadimplentes. E que o grande argumento aí, a joia da coroa para justificar a aprovação desse cadastro positivo, é de que finalmente os bancos vão poder reduzir os juros na hora que forem conceder empréstimos, ou seja, créditos bancários. Aqui, Luzenu, eu acho que fica ainda um cuidado muito grande em relação a isso. O cadastro positivo tem algo que eu considero ruim, que é esse fato impositivo. Antes, como disse o nosso repórter, aí, o nosso correspondente, desde 2011 ele vinha sendo aplicado, mas deixava para o consumidor o direito que ele tem de decidir previamente se ele quer ou não ter o seu nome incluído nesse cadastro. E não é por qualquer coisa não, Luzenô. Aqui entra uma questão do direito básico que o cidadão tem à inviolabilidade dos seus dados, ao sigilo que ele deve ter. Se ele está disposto a abrir, é um direito do cidadão. Agora, colocar de forma automática, aí eu já acho algo complicado. O outro aspecto que eu vejo questionável aqui, Luzenô, é que quem vai controlar esse banco de dados, esse cadastro positivo, são empresas privadas, são grandes empresas como a Serasa, Experian, são os bancos. E aí? Quando fizer mau uso, eu sei que tem o projeto que foi aprovado no Senado, inclusive teve a relatoria do cearense Tasso Gereissati, aprovou as alterações que foram feitas na Câmara, com alguns cuidados, quando responsabiliza, o texto diz isso, responsabiliza as empresas que vão cuidar desses cadastros por qualquer mau uso dessas informações. Deixa para o cidadão o direito que ele tem de depois ligar e dizer, olha, eu não quero o meu nome lá, mas primeiro o nome dele vai estar lá. Não é, vai ser automático. Queira ou não, o nome dele vai estar incluído lá. E Beto, segundo, Luzenô, eu tenho muitas dúvidas de que, na realidade, essa inclusão automática dos cidadãos nesse cadastro automático vá realmente resultar em juros menores nos empréstimos bancários, o tal dos spreads bancários. Porque eles dizem o seguinte, isso trava a economia. Os bancos cobram juros absurdos porque, na realidade, o consumidor, em sua grande maioria, é um mau pagador e precisa separar o joio do trigo. Quando o banco tiver a certeza de que o Luzenô é um bom pagador e o Beto é um mau pagador, ele vai dar um juro menor para o Luzenô e um juro escorçante para o Beto Almeida. Isso vai acontecer igual que aconteceu com a questão das bagagens, a cobrança de bagagem pelas empresas aéreas. Você lembra qual era a argumentação, né? Quando isso for possível, as empresas aéreas vão entrar em concorrência e as passagens terão preços bem reduzidos. O que, que aconteceu, Luzenô? Tudo continua como antes. Pior, Luzenô. São 7 horas e 23 minutos. Tem outros aspectos nessa questão do bancos de dados aí, Beto Almeida, do cadastro positivo. É que, por exemplo, milhões de brasileiros gostariam de estar presentes neste banco de dados porque é uma forma de ser chamado a atenção por pagar as contas em dia. Todos esse queriam. É um aspecto. O outro ponto é que você parte esse mesmo de que segmento alguém sofrerá um assédio das instituições financeiras, porque quando o Beto Almeida está com cadastro positivo, o Rodrigo também, aí lá vem o banco A, B, já com o cadastro, todas as informações do Beto Almeida e do Rodrigo, por exemplo, para oferecer empréstimos. A exemplo do que acontece hoje com os empréstimos consignados, que os agentes financeiros, as instituições financeiras vão para cima dos trabalhadores a caminho da aposentadoria, não são nem dos trabalhadores que já estão aposentados. Antes mesmo da concessão do benefício pelo INSS, os bancos já têm lá todas as informações sobre o segurado, sobre o possível aposentado, ofertando diferentes linhas de créditos
E aí tem esse assédio que, em muitas vezes, passa do bom senso, extrapola as horas normais de trabalho de qualquer cidadão e invadem a privacidade de muita gente quando está em casa, no lazer ou com a família. Olha só, Luzeno, o empréstimo consignado, os bancos fazem um verdadeiro assédio. Sabe por quê? Porque não tem risco. O empréstimo consignado é o melhor negócio para os bancos. É deduzido, é pago. Na hora que cai o dinheiro na conta do aposentado, do pensionista, já tira ali de imediato. Qual é o risco de inadimplência, Luzeno? Zero. Zero. O que eu vejo o problema do cadastro positivo, Luzeno, sabe qual é? É que ele esquece um princípio básico. O cidadão se torna inadimplente, na sua grande maioria, não é porque ele é um mau pagador, não é porque é velhaco, não é porque ele quer simplesmente passar a perna na instituição, não, Zeno. A questão é da economia. Quando a economia vai bem, o cidadão trabalha, ele tem renda e ele automaticamente consome e passa a ter crédito. Eu não creio que nenhum cidadão nesse país se torne inadimplente simplesmente por má vontade, porque tem interesse em passar a perna nas instituições financeiras. Não é. Então, na realidade, a preocupação do governo, dos defensores do cadastro positivo, deveria ser antes com a economia. Porque se a economia vai bem, o cidadão também vai bem, porque ele tem emprego, ele tem renda. Agora, sem isso, Luzeno, como é que vai se tornar inadimplente, Luzeno? São 7 horas e 26 minutos. Vamos falar sobre um assunto que mexe com a vida de todos os brasileiros, jornalista Beto Almeida. A reforma da Previdência Social. A Câmara dos Deputados constituiu nessa quarta-feira a Comissão de Constituição e Justiça, por onde começa a tramitar o projeto de reforma da Previdência Social encaminhada pelo governo ao Congresso Nacional. Primeiro passo da reforma é a admissibilidade do conteúdo da reforma do projeto da PEC, da proposta de emenda à Constituição. Começa pela votação na Comissão de Constituição e Justiça. O presidente da mesa diretora da Câmara Federal, Rodrigo Maia, disse que na última semana de março é provável que o projeto já tenha o aval da comissão do ponto de vista da admissibilidade, ou seja, se não existirem problemas do ponto de vista constitucional, o projeto começa a tramitar. Bom, o governo conseguiu, eu diria, dar uma largada até boa, porque conseguiu fazer maioria na CCJ, que é a Comissão de Constituição e Justiça da Câmara, que é por onde vai dar entrada a essa reforma da Previdência. É ela, inclusive, Zeno, que vai dar admissibilidade, naturalmente, da proposta. Então, com 66 membros, por exemplo, o colegiado terá 39 vagas para os partidos membros do bloco que se formou em torno da reeleição do Rodrigo Maia. Portanto, são 39 membros que, em tese, estão lá para dar apoio à reforma da Previdência. Esse é um bom começo para o governo. Espero que essa expectativa que existe do Rodrigo Maia, Zeno, de ainda aprovar isso aí na CCJ, aí no final de março, já é uma visão otimista dele. Lembrando o seguinte, que ainda tem deputado resistindo a essa ideia, dizendo que só vota, só começa a tramitar essa história e a discutir realmente a reforma da Previdência quando chegarem quando chegar lá o projeto de lei que trata também das mudanças para os militares. Sem isso, não tem acordo, pelo menos esse é o entendimento que existe hoje majoritariamente dentro da Câmara dos Deputados. O projeto começa a ganhar, inclusive, dimensão nas ruas, começa a ganhar dimensão no meio sindical, começa a ganhar dimensão no meio dos servidores públicos. Então, não será uma tarefa fácil. E nessa exigência que foi imposta pela mesa diretora da Câmara dos Deputados com o Colégio de Líderes, que o projeto de reforma previdenciária dos servidores públicos e dos trabalhadores da iniciativa privada só seria iniciada essa tramitação após o encaminhamento pelo Palácio do Planalto do projeto que disciplina as regras para os militares se aposentarem, surgem outras dúvidas e também surgem outras dificuldades entre os aliados do governo federal, porque pelo texto que vazou nas últimas horas, os militares teriam umas condições bem melhores para se aposentar. Até o aumento, Luzeno, de 30 para 35 anos no tempo mínimo de serviço deve valer apenas para quem ainda ingressar nas Forças Armadas ou nas carreiras militares nos estados, Polícia Militar e Bombeiros. O projeto de lei que muda a previdência dos militares também deve prever uma transição para quem já está na ativa. Integrantes das Forças Armadas, das Polícias Militar e dos Bombeiros terão de pagar um pedágio para entrar na reserva.
esse tempo extra de trabalho deve ser entre 15% e 20%. Mais suave, Beto Almeida, do que o que é estabelecido para os civis. Isso bem que você acaba de ouvir é apenas um dos textos que vazaram nas últimas 24 horas em meio a essa polêmica sobre as mudanças nas regras para os trabalhadores se aposentarem, que mexe, repito, com todos nós brasileiros. A demora do governo, na realidade, em apresentar formalmente esse projeto de lei para os militares é um indicativo claro, Zenô, de que ele está com dificuldades de fechar os pontos e que agradem os militares. Vai passar para a população a ideia de que é o seguinte: os militares vão continuar, sim, como uma categoria com privilégios, com diferenças bem significativas em relação ao restante dos mortais trabalhadores. São 7 horas e 30 minutos e daqui a pouco dentro do bate-papo político, Beto. Vamos conversar, Zenô, sobre encontro de governadores do Nordeste e São Luís do Maranhão. O Ceará inteiro ligado através da informação. Alerta geral. Alerta geral. Via satélite. Em tempo real. Informação com credibilidade e compromisso com você. Acompanhe diariamente as notícias do seu dia a dia acessando o portal cearagora.com.br. A notícia sem meio termo. cearagora.com.br. Nada fica pela metade. Vai fazer um evento e não tem como transportar os convidados? Fretar. Está precisando de uma van para curtir um show com a galera? Fretar. Vai fazer um passeio com a turma para uma cidade ou praia mais distante? Fretar. Nós temos a solução em transportar pessoas. Com uma grande frota, estamos no mercado há 14 anos, oferecendo nosso serviço com segurança e cordialidade. Nós somos a Fretar. Solicite seu orçamento 3023-0307 ou contato@fretarlogistica.com.br. Alerta geral especial sobre os caminhos da aposentadoria. Todos os sábados das 7 às 8 da manhã na maior rede de rádio do Ceará. Uma produção do Sistema Ceará Agora de Comunicação e Rede Sons Unsat. Alerta geral. Economia, negócios, as suas finanças e o seu bolso, com o jornalista Carlos Alberto Alencar. Bom dia, Luzenô. Bom dia, ouvintes do Alerta Geral. O governador Camilo Santana reuniu-se ontem, quarta-feira, em Brasília, com o ministro da Economia, Paulo Guedes. Durante o encontro, que durou cerca de uma hora, e contou com a presença do secretário do Tesouro Nacional, Mansueto Almeida, que é cearense, Camilo apresentou os indicadores do Estado e tratou sobre novos financiamentos para o Ceará. Em seguida, participou de reunião com o ministro Gustavo Canuto, do Desenvolvimento Regional. Camilo disse que apresentou a situação fiscal do Ceará e tratou sobre novos financiamentos que serão importantes para que o Estado mantenha o nível de investimentos em 2019. No ano passado, o Ceará seguiu na liderança de investimentos públicos no Brasil. Dessa forma, garantiu que o Estado possa ter uma infraestrutura melhor, mais eficiente e trazer mais resultados para a população, segundo o governador Camilo Santana, que estava acompanhado da secretária da Fazenda, Fernanda Pacoaíba, e do deputado federal, Mauro Filho. Também nesta quarta-feira, o governador Camilo Santana se reuniu com o ministro do Desenvolvimento Regional, Gustavo Canuto, para tratar de recursos para as obras do Cinturão das Águas e do Lago de Fronteiras, em Crateús, além de projetos de saneamento. Na ocasião, o ministro reafirmou que as águas do São Francisco serão bombeadas para o Ceará no mês de maio. Temos parcerias importantes com o Ministério para ações de infraestrutura hídrica, além de outras obras que eram de competência do Ministério das Cidades, como as unidades habitacionais do programa Minha Casa, Minha Vida, ressaltou o governador Camilo Santana.
Hoje, quinta-feira, o Fórum de Governadores do Nordeste se reúne em São Luís, no Maranhão. No encontro, será assinado o protocolo que cria o Consórcio Interestadual de Desenvolvimento Sustentável do Nordeste. Com o consórcio, poderão ser feitas, por exemplo, compras compartilhadas entre os estados, e isso reduz os custos dos produtos e dos serviços. Também vai haver parcerias em diversas áreas, como desenvolvimento econômico e social, infraestrutura, tecnologia e inovação, segurança pública, administração prisional e proteção do meio ambiente. Carlos Alberto Alencar, para o Alerta Geral. O governador Camilo Santana fez um balanço sobre essa passagem nessa quarta-feira por Brasília, falando sobre as obras que o governo do estado está tratando com o governo federal, como, por exemplo, essas obras na área hídrica. As obras importantes do estado, Cinturão das Águas, algumas ações do Minha Casa Minha Vida. Temos um projeto importante no Ministério das Cidades que foram aprovados, que são financiamentos do FGTS para saneamento básico. A gente quer que agilize a liberação, não são recursos do Tesouro da União, são recursos de financiamento do Estado, através da companhia. Então vamos tratar alguns assuntos de parcerias importantes. O Ministério hoje é um Ministério importante porque ele juntou dois ministérios, o antigo Ministério da Integração Nacional e o Ministério das Cidades, onde são os dois grandes ministérios que têm grandes parcerias de obras importantes com o Ceará. O governador Camilo Santana, jornalista Beto Almeida, começou esse giro por Brasília nessa quarta-feira. Hoje estará nesse encontro dos governadores do Nordeste e amanhã acompanha em São Paulo o leilão dos aeroportos, que inclui, nesse caso, o aeroporto regional do Cariri, com sede em Juazeiro do Norte. Esse giro, né, do governador Camilo Santana, que começou ontem aí por Brasília, com encontro com o ministro da Economia, Paulo Guedes, também com o do Desenvolvimento Regional, tem, naturalmente, o propósito de colocar o seguinte: o Ceará hoje tem uma situação financeira, vamos dizer assim, confortável em relação aos outros estados e que por isso precisa ter um tratamento também adequado e até mais, digamos assim, melhorado na relação com o governo federal para que o governador Camilo Santana consiga fazer os investimentos que ele prevê para este ano de 2019 no estado do Ceará. É legítimo esse discurso do governador porque está embasado em práticas reais. O estado do Ceará teve um desempenho muito superior, apesar das dificuldades que foi o ano de 2018, inclusive para a região Nordeste, que mostrou o crescimento do PIB muito, muito inferior ao do nacional. Ainda assim, o Ceará desponta. E outra expectativa que tem, eu vejo, por exemplo, nessa reunião de hoje em São Luís, eu vejo positivo, é nessa questão desse consórcio interestadual para compras. Tomara, Luzinu, que isso resulte realmente em economia e entendimentos, porque é isso que a gente espera. Economia nos custos, nos gastos. São 7:37, jornalista Beto Almeida, nós abordamos no nosso editorial de hoje os reflexos e o impacto que esse massacre em São Paulo com 10 mortos está gerando no debate sobre o Estatuto do Desarmamento e também a liberação de armas. O massacre em Suzano, interior de São Paulo, que deixou 10 mortos e 11 feridos, divide opiniões sobre como esse capítulo de sangue pode influenciar na política de flexibilização do porte e posse de armas. Para alguns advogados, professores de direito e especialistas em gestão pública e segurança, a lição que fica é que é um passo perigoso. Para outros, chacinas como a de Suzano são fatos isolados, sem qualquer relação causal com o fato de a legislação brasileira ser mais ou menos permissiva em relação ao uso de armas. O que ficou, Beto Almeida, para a reflexão de muitos é que, entre as autoridades políticas, algumas declarações mais extremadas em relação à defesa do uso de armas, da liberação de armas, para como combate à violência. Para outros, o ponto de equilíbrio é prudência para se refletir sobre o que o Congresso Nacional pode fazer e que a sociedade pode também, ao participar desses debates, sugerir e acompanhar essa discussão. O Major Olímpio, que é senador pelo estado de São Paulo, deu uma declaração que chamou a atenção. Em determinados momentos, em uma mensagem pelas redes sociais, ele chegou a dizer que se naquele momento, em Suzano, professores ou funcionários estivessem com armas, talvez esse massacre
poderia não ter tido a dimensão que teve. A gente ouviu e leu, Luzeno, opiniões as mais estapafúrdias sobre esta tragédia lá em Suzano. Foi em São Paulo, mas poderia ter ocorrido em qualquer outro estado e nos tornaria tão vítimas e tão próximos desse massacre como qualquer cidadão que de bem que avalia esse impacto. Agora, essa declaração do Major Olímpio foi desastrosa. É algo que colocar o seguinte, o professor armado, imagina. Rapaz, por isso que dizer que não tem uma relação causal, não tem uma coisa direta, mas é óbvio, Luzeno, que você ter a posse da arma, isso facilita, isso leva a uma encrenca maior, principalmente em áreas urbanas, onde as relações são muito mais conflituosas. Eu vejo que isso sim vai dar um gás, eu diria até positivo, desse episódio trágico para se discutir realmente o que a gente quer para esse país. E temos, Beto Almeida, declarações de autoridades do Brasil sobre esse massacre de Suzano que mexe com a vida de todos nós. Afinal, na dimensão dessa tragédia, quem é o pai, quem é o trabalhador, quem é o cidadão que não tem essa preocupação sobre o dia a dia dos nossos filhos, sobre o dia a dia das nossas vidas com tanta violência dentro e fora das escolas, nas ruas, como, por exemplo, o ministro Dias Toffoli, do Supremo Tribunal Federal, falou sobre esse assunto. O presidente da Câmara dos Deputados, Rodrigo Maia, fez uma declaração de equilíbrio em relação a essa emoção e a comoção que marca esse momento e traz à tona, mais uma vez, o debate sobre o Estatuto do Desarmamento e a liberação de armas de fogo. Em nome da Corte, manifestamos nossos sentimentos de pesar e de solidariedade às famílias e amigos da vítima e a toda a sociedade que também é vítima deste tipo de tragédia. Violências como essa não fazem parte da nossa cultura. A juventude traduz futuro e esperança. Não podemos aceitar que o ódio entre em nossa sociedade. Pai e mãe são obrigados a trabalhar pelas exigências da sociedade moderna. Nos falta escolas de tempo integral, onde a criança fique mais tempo. Então nós temos que rever aí muita coisa. Vai dizer que a arma que os caras estavam lá era legal? Não tem nada a ver, né? Não enfraquece o debate da flexibilização? Não, eu acho que isso não tem nada a ver. Tá. Né? Eu sei que isso vai ser colocado, vai ser discutido, mas essa é a minha visão. Espero que alguns não comecem a dizer que se os professores estivessem armados, teria resolvido o problema, pelo amor de Deus. O monopólio da segurança pública é do Estado, não é responsabilidade do cidadão. São 7 horas e 42 minutos. Beto Almeida, primeiro ministro, presidente do Supremo Tribunal Federal, nessa frase que chama a atenção: não podemos aceitar que o ódio entre na nossa sociedade. Infelizmente, entrou, Luzeno. E é uma cultura que não é afeita a nós. Esses ataques em massa, em escola, isso é coisa da cultura de americanos. Aqui, infelizmente, chegou e, logicamente, que ganha esse contorno de tragédia como em qualquer outro local poderia ganhar. E eu considerei essa declaração do Rodrigo Maia de um extremo bom senso, ponderada, porque ele sabe, como qualquer outro cidadão de bem nesse país, sabe o impacto que a posse e o porte de arma terão sobre as pessoas comuns no seu dia a dia. E isso daí é um discurso que não é inegável. Não dá para dizer que não terá um impacto sobre a vida de nós cidadãos. Isso aí eu fico impressionado quando eu vejo, por exemplo, declarações como a do Major Olímpio, Luzeno. Beto, e parto do pressuposto de que eu sempre expus essa opinião de que quanto mais armas em circulação, mais crimes nós teremos. É inevitável. Se você anda armado, em determinadas situações você pode sacar a arma para se defender de determinado contexto em que não existe uma situação de risco de vida para quem vai usar aquela arma. Então, nesse caso aí, o debate sobre as mudanças no Estatuto do Desarmamento, nesse decreto que fala sobre a flexibilização do uso de arma e também do posse de arma, é importante que nós acompanhemos essa discussão e que o cidadão dê opinião, participe do debate, mas
relevante que o porte nesse ainda caso vai. Nós tenhamos. Continuo dizendo, quanto menos armas em circulação, menos violência nós teremos. Eu sei de uma coisa, Luzenor, que a escola, que era o último reduto de segurança que nós tínhamos nesse país, os pais deixavam os filhos numa escola e tinham a convicção de que os filhos estavam lá protegidos, sendo educados, recebendo instruções para a vida, e hoje acabou. Nós não temos mais essa segurança. Deixar o filho numa escola não é mais sinônimo de que você deixou ele entregue a uma instituição que está dando a ele todos os bons ensinamentos e principalmente segurança. Talvez não por fatores internos desse estabelecimento, e sim externos, que é eu diria que esse dois... caso de Suzano, porque era praticamente impossível uma área de segurança não, barrar claro. O acesso desses ex-alunos não, não é impossível, que, não. Foram até aquela escola, um entre os dois, com o argumento que estava voltando para retomar estudos, né? Então, às vezes as pessoas que estão nesses estabelecimentos se sensibilizam com o argumento de quem está chegando ali com o pedido de informação. E como, Beto Almeida, não existem, talvez, na maioria das escolas, dos estabelecimentos de ensino, ou em quase todos, aparelhos de detectores de metais, é aí que eu digo, é praticamente impossível se barrar. Por isso que eu digo que tem que pessoas. Tem como se barrar, é só passar a adotar medidas hoje necessárias e seguras, infelizmente, para as escolas. Eu digo infelizmente porque não era para ser necessário isso, mas diante dessa onda de violência, diante dessa falta de civilidade que nós vivemos hoje, inclusive na educação, no ambiente escolar, tem que partir para essas atuações, para essas coisas mais seguras. 7:46, Beto Almeida, você uma boa quarta-feira. Quinta, né? Hoje? Quinta-feira, é hoje. Quinta. A semana acabou. Amanhã semana. Temos um debate na Assembleia Legislativa sobre a Previdência Social, com a presença do senador Ciro Gomes, do ex-candidato do PDT à presidência da República, Ciro Gomes, e também do deputado federal Mauro Filho, que é nosso convidado a vir neste espaço para expor ao cearense o que ele pensa sobre as mudanças nas regras da aposentadoria. A você, Beto Almeida, aí sim. Boa quinta-feira. Bom dia, até amanhã. O Ceará inteiro ligado através da informação. Alerta geral. Alerta geral. Via satélite. Em tempo real. Atenção, servidores do estado do Ceará. Começou a etapa de prova de vida do recadastramento geral para todos os servidores ativos e inativos. Você realiza tudo no autoatendimento de qualquer agência Bradesco. Basta ir ao banco no mês do seu aniversário. Quem fez o recadastramento em 2018 também precisa fazer a prova de vida. Dúvidas? Ligue 0800 085 1622. Governo do Ceará. Novas ideias, novas conquistas. A imagem do seu dia com muita informação. E a notícia mais importante para você, aqui e na internet. Caucaia está unida contra o mosquito da dengue. As quatro maiores secretarias da prefeitura declararam guerra contra o Aedes aegypti, que também transmite a zika e a chikungunya. Uma grande campanha de mobilização está em andamento para diminuir os criadouros do inseto. E a sua participação caucaiense é muito importante. Elimine recipientes que podem acumular água. O mosquito se reproduz até numa tampinha de refrigerante. A prefeitura vai envolver escolas e intensificar a limpeza nos bairros com maior incidência do mosquito. Prefeitura de Caucaia, nossa missão é cuidar de você. Quer falar com a grande Fortaleza e interior do estado? Estamos aqui no Jornal Alerta Geral, das 7 às 8 horas, de segunda a sábado. Jornalismo com qualidade e compromisso com a verdade. Aqui e na internet. As notícias do Jornal Alerta Geral estão no Ceará agora. Fique por dentro e bem informado. Acesse www.cearaagora.com.br. No ônibus, alguns gestos são gratuitos e todos deveriam conhecer e adotar. Quer ver alguns exemplos? Bom dia, por favor, obrigada, viu? Esses gestos simples fazem toda a diferença.
Ao entrar no ônibus, no terminal de integração ou nos pontos de parada, seja mais tolerante e gentil. Respeite o profissional do transporte coletivo. Lembre-se, quem dá gentileza, recebe gentileza. Um transporte melhor começa por você, passageiro. Uma campanha do Sinde Ônibus por mais gentileza. Os benefícios sociais. As informações previdenciárias mais importantes do seu dia. Todo sábado às 7 horas da manhã, Jornal Alerta Geral Especial sobre os caminhos da aposentadoria. Comando Luzenor de Oliveira. Uma voz em defesa dos seus direitos. Apresentação: Lucinha Barbosa. Alerta Geral. As políticas de saúde. A saúde na política. Com o doutor Henrique César. Bom dia, minhas amigas e meus amigos ouvintes do Alerta Geral. Bom dia, Lucinha. Bom dia, Luzenon e Beto Almeida. Apesar da excelente notícia que teremos uma quadra chuvosa aparentemente boa em nosso estado neste ano, quando isso acontece, um grave problema de saúde surge decorrente da ineficiência dos nossos planos de saneamento básico. O aumento da incidência de uma doença que merece todos os cuidados, a leptospirose. Essa doença é uma doença infecciosa causada por uma bactéria presente na urina dos ratos e outros animais, a leptospira. A transmissão acontece através do contato com poças de água formadas pela chuva, por lama de esgoto ou até mesmo por rios contaminados. A bactéria pode estar presente nessas águas acumuladas e a pessoa com algum ferimento ou arranhão pode ser contaminada através deste contato. Manter a casa limpa, especialmente a cozinha, o jardim e o quintal, ajuda nessa prevenção. Assim como a limpeza das vasilhas dos animais de estimação e o armazenamento do lixo com o resto dos alimentos, bem como o seu recolhimento periódico. Entre janeiro e outubro de 2018, foram confirmados 44 casos da doença, número maior do que o ano de 2017, quando foram contabilizados somente 27 ocorrências. Tendo o total de mortes por essa doença aumentado em 125% em menos de 12 meses. Os sintomas da leptospirose são mal-estar, febre, dor de cabeça no corpo, sobretudo na batata da perna, podendo também ocorrer vômitos, diarreia e tosse. Nas formas mais graves, geralmente aparece a icterícia, que é aquela coloração amarelada da pele e dos olhos, e há necessidade de cuidados especiais em caráter de internação hospitalar. O doente pode apresentar também hemorragias, meningite, insuficiência renal, insuficiência hepática e até mesmo respiratória, podendo levar em casos de morte. Apesar do poder público não fazer sua parte, pois em pleno século XXI, boa parte da população cearense não tem acesso ao saneamento básico, conclamo a você, minha amiga e meu amigo ouvinte do Alerta Geral, que nós fazemos a nossa parte, procurando evitar lixos acumulados com alimentos e a limpeza periódica das nossas casas para evitar esse grande mal da leptospirose. Henrique César, médico e professor universitário para o Alerta Geral. 7 horas e 52 minutos, deputados cobram providências sobre o crime ambiental em Quiterianópolis. Almir Fernandes. Deputados ocuparam a tribuna da Assembleia Legislativa do Estado na sessão desta quarta-feira para cobrar providências em relação a prejuízos causados ao meio ambiente e à saúde pública pela atuação da mineradora Globest durante 6 anos no município de Quiterianópolis. A zona rural da cidade ainda sofre consequências agravadas pela quadra chuvosa e tem levado rejeitos minérios a contaminar um dos mais importantes cursos d'água do estado, o Rio Poti. Presidente da Comissão de Meio Ambiente da Casa, o deputado Acrísio Sena, do PT, fez uso do seu tempo no primeiro expediente para mobilizar parlamentares e instituições em torno do problema. Acrísio fez um chamamento à Prefeitura e Câmara Municipal da cidade para cobrar da SEMASSE providências sobre o caso. Ele deve reunir a comissão novamente no dia 16 de abril, com a presença de representantes dos órgãos ambientais e dos ministérios públicos estadual e federal, para a produção de um relatório definitivo sobre o caso e posteriores providências legais. Almir Fernandes para o Jornal Alerta Geral. 7 horas e 53 minutos, homem picado por cobra morre por falta de soro no hospital de Jaguaruana.
Cid Ferreira. E a falta de soro antiofídico no hospital de Jaguaruana, na região do Vale do Jaguaribe, é apontado como a principal causa da morte de um agricultor, identificado como Orlando de Zé Paulo, que residia na localidade de Volta, zona rural deste município. Ele morreu na última segunda-feira em Russas, após ser transferido de Jaguaruana, depois de ter sido picado por uma cobra venenosa. Primeiro, Orlando se dirigiu sozinho para o hospital de Jaguaruana, mas na unidade não havia soro antiofídico disponível. O homem foi então transferido para Russas, onde morreu logo depois de chegar naquela unidade hospitalar. Pessoas próximas acreditam que se o agricultor tivesse sido medicado imediatamente no Hospital Municipal de Jaguaruana, ele não teria morrido. Um funcionário do hospital, que preferiu não se identificar, confirmou à reportagem a falta do soro antiofídico na unidade. Segundo ele, a medicação teria salvado a vida do agricultor se ele tivesse sido medicado horas depois do incidente. Da Sonsat Vale do Jaguaribe, Cid Ferreira para o Alerta Geral. Governo prepara medidas para travar concursos públicos. Sátiro Salles. Governo do presidente Jair Bolsonaro prepara medidas para barrar a realização de concursos públicos considerados não essenciais pela nova equipe. As regras, que serão editadas pelo governo até o início de abril, não exigem aprovação do Congresso e terão validade imediata. Depois de publicar nesta quarta-feira medida que extingue 21 mil cargos, funções comissionadas e gratificações, a equipe econômica finaliza dois decretos que fazem parte do pacote de enxugamento da máquina. O objetivo é ampliar a eficiência do serviço público e estabelecer critérios para a ocupação de cargos. Um dos decretos vai condicionar a realização de concursos à adoção de ações que promovam a eficiência administrativa. Antes de conseguir a autorização para abrir novas vagas, os órgãos terão que cumprir 12 etapas de exigências. Entre os requisitos estará a digitalização de serviços. A implementação de serviços digitais já foi feita, por exemplo, na Anvisa, com a emissão pela internet do Certificado Internacional de Vacinação. A ideia é enxugar a máquina o máximo possível. Com informações do Ceará Agora, Sátiro Salles para o Alerta Geral. Alerta Geral. Esporte. Chegou a hora de falar de esportes. Ontem teve movimentação no futebol brasileiro e também no futebol internacional. Copa do Nordeste, Libertadores da América, Liga dos Campeões, teve ainda Campeonato Cearense. Vamos aos principais resultados. Na Copa do Nordeste, um jogo movimentou a competição na noite de ontem. O Bahia jogou em casa contra o Sergipe e perdeu de 1 a 0. E hoje tem mais bola rolando na Copa do Nordeste. CRB e Náutico, Sampaio Correia e ABC, com Confiança e Vitória da Bahia. Vamos agora passando pela Copa do Brasil. Dois jogos movimentaram a competição na noite de ontem. Botafogo da Paraíba 0, Londrina 2. E o Ceará jogou na Arena Castelão contra o Corinthians e não foi bem, perdeu pelo placar de 3 a 1. Hoje, quinta-feira, tem mais um jogo pela Copa do Brasil. O Vasco da Gama joga em São Januário contra o Avaí às 9:30 da noite. Libertadores da América, jogos de ontem, quarta-feira, muitos jogos movimentando a competição. Internacional de Porto Alegre 2, Aliança Lima 0, River Plate da Argentina 0, Palestino também 0, Flamengo 3, LDU 1, Cerro Porteño 2, Zamora 1, São Lourenço da Argentina 1, Júnior Barranquilla 0 e Universidade Católica do Chile 2, Rosário Central 1. Hoje à noite tem mais bola rolando pela Libertadores da América. Atlético do Paraná joga em casa contra o Jorge Wilstermann, jogo do Grupo G. Já no Grupo D, o Grupo do Flamengo tem Peñarol e São José. E o Sport Cristal recebe o Olímpia. E o Cruzeiro joga hoje contra o Deportivo Lara. Esse jogo seria ontem e foi adiado. E no mesmo grupo tem ainda Emelec e Huracan. E agora vamos passando pela Liga dos Campeões. Dois jogos movimentaram a competição ontem. O Barcelona goleou o Lyon pelo placar de 5-1. No jogo de ida, havia empatado pelo placar de 0-0. Barcelona segue na competição. E na outra partida de ontem, Bayern de Munique perdeu em casa de 3-1 para o Lille.
Liverpool. No jogo de ida, 0-0, Liverpool segue na competição. Campeonato Carioca não teve bola rolando ontem, mas tem hoje. Logo mais às 20 horas, 8 da noite, em Bacaxá, Boa Vista e Fluminense. Para fechar nossa participação no esporte de hoje, vamos falando do Campeonato Cearense. Teve um jogo ontem, movimentando a quinta rodada, jogo atrasado, entre Guarani de Sobral e Ferroviário no Junco. E o Guarani de Sobral venceu pelo placar de 2-1 e assim sobe bastante na tabela de classificação. Nesse momento, o Campeonato Cearense é liderado pelo Ceará com 12 pontos, Floresta vem em segundo com 10, Guarani de Sobral agora o terceiro com 9, Atlético Cearense vem em quarto com 9 pontos. O Ferroviário é o quinto com 8, Fortaleza em sexto também com 8 pontos. O Horizonte vem em sétimo com 7 pontos e o Barbalha tem apenas 2 pontos. A sétima e última rodada da fase de classificação, a segunda fase do Campeonato Cearense, acontece na próxima quarta-feira, dia 20 de março, com todos os jogos acontecendo às 21 horas e 30 minutos. Falando de esportes, de Assis Lira para o Alerta Geral. 8 horas no Ceará e nós encerramos o programa de hoje com uma imagem muito bonita em nossas redes sociais, que a Camila Maciel está mostrando aos nossos internautas de nossa Fortaleza, que hoje amanheceu com um sol tímido, mas temos um sol. Agradeço o seu carinho e sua audiência. Instantes no site cearagora.com.br na íntegra. Você tem todas as informações do programa de hoje. Um abraço, bom dia e até amanhã, sexta, às 7 horas. Esta foi mais uma edição do Alerta Geral. Alerta.